Alô, tá me ouvindo? Como vocês estão, manos? Eu espero que vocês estejam bem. Calma aí, molecada. Deixa eu só colocar o. Aqui. Bora que bora, time. Vambora. Tá aí, ó. Como vocês estão? Deixa eu só arrumar aqui a tela. Pum! Toma. Calma. Tem que tirar esse pretinho do lado aqui. Pronto. Tão me ouvindo? Salve, deixa eu ver como é que tá a galera aqui. Salve, Chave, Double Calvo, Alziro, Ezequiel, Pedrovski, Shell Shit, Libertadores, Double Calvo, como vocês estão, mano? Meu celular estragou aí, eu perdi as lives, mas assisti todas. Boa, moleque. Mas tá com o celular novo? Ou você tá assistindo por onde? Tudo certinho, manos. Tudo certinho, salve. Como vocês estão? O Pedrosso falou que tá ouvindo. Então, manos, seguinte, quem tava na live de ontem? Quem tava na live de ontem? Ontem teve live de. Ontem teve a live. E nós começamos a carreira com o Haaland no City, né? Hoje nós vamos finalizar essa carreira, manos. Vamos finalizar a carreira. Acho que falta pouco pra gente finalizar, né? É, eu vou transformar essas duas lives em um vídeo. Então, quem perdeu, fica tranquilo que no futuro vai ter vídeo no canal. Vamos lá, galera. Deixa o seu like, chega aí. 13 pessoas na live. Obrigado a todo mundo que tá aí, manos. Sou novo, salve aí, mano. hoje não tem apostinhas? Ah, mano, a gente vai simular, né? Como a gente vai simular? Eu não sei se faz muito sentido a gente fazer apostas, tá ligado? Vamos lá continuar com o City. Vamos dar uma olhada só quanto. Ó, a gente terminou. Ó, começo da temporada foi cruel, tá ligado? Mas no meio pra frente a gente começou a jogar muito bem. O problema tá sendo que agora já é tarde demais, tá ligado? Agora, irmão, já é tarde demais. Aí lembrando que tá rolando daquele jeito, tá? Se a live começar a travar, vocês falam que eu paro na trovo, tá? Simultânea, cada um na que preferir. Ah, esse save do pau. Olha o que o moleque comentou aqui, molecada. Não, eu vou ter que exibir. Não, mas tudo bem, a gente respeita. Não é pra tirar sarro, não. Olha esse cel shit aqui, ó. Quer dizer que o. É. Né? Cada um, né, mano? Quer dizer que o pau te quebra, então. Vai, vambora, molecada. Eu vou dar uma parada então na trovo. Porque a galera tá reclamando que tá travando, então. Vambora, molecada, então. Vai dar uma melhorada agora que eu parei, tá? Eu parei. Aí vai dar uma melhorada agora. Márcio. Mano, Márcio de Jesus, como você tá, mano? Vambora, manos, ó. Sem enrolação, vamos pro jogo. Hoje nós vamos tentar. Mano. Missão impossível hoje? Salve, salve, Guizinho, como você tá, mano? Missão impossível hoje? É, pois é, o SJ sempre trava. Então vamos lá, manos. Hoje é missão impossível, vamos tentar fazer esse City aqui ganhar tudo. Quantas rodadas tem, será? Tem mais umas três? Já era, mano, já era. Primeira divisão, eu acho que a Premier League já era. Vamos pular essa aqui. Mano. Esse time mais empata que tudo, velho. Mais empata que tudo. Stone se machucou. Essa aqui é pela Liga dos Campeões, hein? Lembrando que a Liga dos Campeões eu acredito que seja prioridade, né, mano? Prioridade. Vamos com o time titular. Ah, De Bruyne não tá. Tem que entrar. Mahrez aqui. E é isso, mano. Esse é o time. Falta oito? Não vai rolar, mano. Vamos continuar. Pelo amor de Deus, hein? Jogo de ida. Lá na Itália. Haalandinho neles. 1-0.
Boa, boa. 1-0. Ó, agora o problema é isso, né, mano? O time todo cansado, vamos ter que poupar. Vou botar aqui o Haaland. O Foden. Aqui. Mano, o meio tá super, hiper, mega cansado. O De Bruyne, você vai ter que dar. Não. Vamos poupar o De Bruyne. Na defesa dá pra poupar alguns. E vamos pro jogo. Já começou mal, empate. Ganhamos do Milan, pô. Aqui a gente vai pular. É, achei uma formação pelo menos. Calma, 1-0. Boa! Nossa, olha isso me revolta. Sete oportunidades, manos. Sete oportunidades e um gol, mano. Isso é revoltante. Tem que aprender a montar o time, hein? A proposta da série é ver como o Haaland se sai no City. Como é que eu vou montar time, SJ? Presta atenção, mano. Presta atenção. Ó, assumimos a terceira posição, passamos o Chelsea. Mas, mano, é muito difícil, mano. A gente tá a 20 pontos do líder. Meu Deus, velho. Olha isso, mano. A bruxa tá sol. Ai, meu Deus, velho. O Rodri evolui muito rápido, né? Salve, Giovanni. Obrigado pelo like, mano. Double, tô aprendiz do Felipão. Estranho seria 7-0. Não, mas, pô, 7 oportunidades, um gol, eu acho estranho. Pelo menos umas duas, três oportunidades, né, mano? Um aproveitamento melhor do que eu espero. Vamos lá. O time tá todo quebrado, mano. Todo quebrado. Próximo jogo é contra quem? Contra o Milan. A gente tá com a vantagem de 1-0. Vai ser em casa. Vamos pular. Vamos. Vapo. Vapo. Classificados. Olha lá, velho. Um gol, sete oportunidades. Pelo amor de Deus. Tá. Quem classificou? Real Madrid. Liverpool. Quem? Não. Ajax classificou. United classificou. Bayern. PSG e Villarreal. Contra o West Ham. Vamos lá. Mano, dois machucados. É embaçado, mano. Até rimou. Dois machucados quebra as pernas, né, manos? Vamos entrar com Foden e Haaland. Putz, mano. E o pior é que eu tô sem zagueiro reserva, porque o único zagueiro reserva tá machucado. E Rivaldo melhor que Haaland, com certeza. Sete oportunidades e no quarto no gol. Isso é Flamengo. Improviso Cancelo. Cancelo, vocês falaram pra improviso. Hã? O Rodri aqui. Mano, vamos improvisar o goleiro aqui. Que eu preciso descansar os jogadores. Que eu tô sem goleiro, mano. Vai dar merda. Vai dar merda, vai dar. Vamos ver. Boa! Caraca, mano. Vai entender esse time, mano. Quando é cinco oportunidades, a gente ganha. Galera, eu não vou comprar ninguém. Não vou comprar ninguém. Até porque não tem dinheiro, né? Não tem nem como comprar. Pegou o Chelsea na Champions. Eu nem vi. Tem que ver a agenda ali. Ó, 62, 13 pontos atrás do segundo. Vamos fazer a missão impossível. Boa. Um voltou, um voltou. Um voltou. Quem foi que voltou? O zagueiro. Então, beleza. Dá pra colocar o zagueiro aqui. O Dias é. O Dias era o quê? Mano, foram dois zagueiros que lesionou. Rodri entra. Não, se bem que, mano. Southampton contra quem é o próximo time? Não é possível, Pedrovski, cagada. Existe um grande clube da cidade que mora no coração, eu vivo, validade. Aí sim, mano. Muito grande seu texto. Cagado mesmo, fi. Rivaldo só compra. Não, molecada. 100k. Olha isso aqui, ó. Ah, é que vocês não estão vendo por causa da minha câmera, mas a gente tá zerado de dinheiro. A gente tá zerado de dinheiro. Ó, próximo jogo contra o Leinster. Então vamos poupar jogadores aqui. Silva vai entrar no lugar do. Que. Vamos botar o Jesus. Vamos pular. Boa. O Grealish faz muito. Nossa. Ah, eu. Gabriel Jesus. Mano, foi boa, foi boa. Nossa, nove oportunidades contra. Tá vendo? Foram nove oportunidades e seis gols, mano. Tá. Poxa, mano. Não precisava ter ido tão agressivo, né, mano? Quer ver que o time vai estar cansado? Vamos ver a tabela, nem olhei. 65, 13 pontos. Pelo menos a gente pegou uma vantagem ali do segundo. Hoje vai ter live. Então, tá travando, vai ter depois da live, tá, Harry? O Maguire.
Compra sim, só ficar devendo. Não, não vou ficar devendo. Leinster. Vamos jogar contra o Leinster, jogo difícil. Vou ter que poupar. Vamos poupar. Ah, se bem que dá pra entrar com os titulares agora, ó. Mas não faz muito sentido, né? Quanto que é o próximo jogo? Contra o Chelsea. Ai, tô vendo. Tô vendo, galera. Tô vendo. Contra o Chelsea a gente vai precisar de todos os titulares. Vamos de reservas. Vamos de reservas. Ó, o Foden vai entrar porque eu prefiro o Hulk. O Hulk e o Haaland tá saindo mal bem, né? Só botar o Maguire de titular que o United não ganha, é. Cara, eu espero que ninguém lesione. Vamos poupar os titulares, os mais importantes. Fernandinho, entra aí. Alan vai descansar. Gundogan entra no lugar do Mahrez. Dá pra ganhar com esse time aí, dá pra ganhar. Pulei. Dá pra ganhar, vamos City. Olha lá, velho, mais oportunidade não faz. Cheguei em double, salve. O Felipe Apelão, salve Felipe. Obrigado por me seguir na Trovo lá, mano. Valeu mesmo pelo apoio. Obrigado, Pedro. Ah, mano, faz um empréstimo no Bradesco. Vambora. Ah, esse empate aí ferrou o nosso rolê, hein? Ó, estamos a 14, 15 pontos. Não vai dar pra gente. Ó, o Rubem Dias tá de volta. Agora é time completo, tá? Time titular, Rodri. Quem acredita aí, mano? Vai dar nós. Jogo difícil, mano. Ainda bem que eu poupei a galera. O De Bruyne, Mahrez, Grealish vai ter que se sacrificar. É isso, mano. Esse é o time. O Dias voltou, mas ele não tá em condições ainda, né, mano, pra jogar. E é isso. 79 aqui. Vambora! United perdeu pro Liverpool e o Maguire era o problema. Double, tem que lutar pra vagas da Champions. É! Eu queria o título, né? A vaga da Champions a gente já tá garantido quase, ó. Ah, se bem que tá empatado com o Spurs. Não pode. Não pode, né? Vamos ver. Ai, meu Deus, vambora. Pulei. Ai, começamos mal. Vamos! Vai que. Lembrando que. Vamos! De virada! Phil Foden! Mano, o jogo substituiu o Hulk e colocou o Foden. Lembra que eu coloquei, entrei com o Hulk? Salve, Vitor Araújo. Obrigado por ter chegado, mano. Caramba, mano. No último minuto e ainda fora de casa. Excelente o jogo, hein, mano. Excelente. Perfeita atuação, mano. Perfeita. Vambora, manos. 46 pessoas na live. Oh, peraí. 46 pessoas na live e 39 likes. Vamos empatar, pelo menos. Vamos empatar, 46, 46, vambora. Próximo jogo. Jogaço. Vamos lá, reta final, hein? Estamos na quarta de finais. Enquanto isso, ó, o United ganhou do. Ah, só aqui, né? Nari ganhou do PSG, o Real ganhou do Villa. É, tá dando a lógica em tudo, menos aqui. Eu acho que o PSG ganharia desse Manchester United. Phil botou pro Foden, que isso? Jogo ótimo, mano. Sim, Vitor Araújo, é muito bom, eu gosto. Ué? A gente tá com jogo a menos, a gente tá com jogo a menos, calma. Ai, que susto. Como a gente perdeu posição sem ter jogado? Olha essa final aqui. Quem vocês acham que vai ganhar? Acho que vai dar Liverpool. Deu Manchester. Caramba, o United aqui no jogo, ele é brabo, hein, mano. Vambora. Ó, a gente vai ter que entrar com algumas peças trocadas, porque tá todo mundo cansado. Fernandinho aqui. O Silva no lugar aqui. É, o problema é a zaga, olha isso, mano. Galera, vamos ter que entrar com esse aqui, ó. Vamos entrar com esse goleiro aqui, molecada. Porque a gente não pode. O próximo jogo é contra quem? Ó, é contra o Chelsea, mano. O próximo jogo. Ai, o time vai estar só o pó, molecada. Salve, salve, Andréas. Como você tá, mano? Ah, mano, vai dar ruim, molecada. Vai dar ruim. Vamos abrir a apostinha? Abrir a apostinha? Geral, com certeza vocês querem. Deixa eu abrir a apostinha. Vocês acham que a gente vai ganhar ou vai perder? Abrir a apostinha, vai. Geral vai querer. Vamos lá. Pera. Ó, apostas abertas, hein? Apostas abertas. Apostinha on. Apostinha on.
Cada um apostando aí no que acha contra o Everton. Lembrando que a gente vai jogar com um goleiro na zaga. Eu vou puxar ele pra cá, ó. Pra não dar tanta merda. Ou vocês acham melhor? Não, é melhor. Mano, a gente... Ai, meu Deus, cara. Vai dar merda. Vai dar merda, vai. Galera, 52 pessoas na live, 48 likes. Se certifica aí que você deixou seu like. Só vai até a primeira temporada? Ah, não sei, mano. O que vocês acham? Continua? Não sei, vocês que sabem. Geral mandando empate. Mano, a gente precisa ganhar esse jogo pra assumir a terceira posição, senão a gente fica na quarta ali, aí vai dar ruim. O Cauã, você botou o Beto. O Cauã escreveu Beto. É Bet. Tira o O aí, mano. Beto. Bota o Mendy. Mendy. Mendy foi vendido. Ah, não. Mendy tá aqui. Então, manos. Boa sugestão. Quem foi que falou? Guigui. Boa sugestão. Beto Vitória. Beto Vitória foi ótimo. Geral apostando aí. Chelsea, você é realmente angolano ou não? Você fica zoando, trolando aí. Vambora. Deixa eu ver como é que tá a situação das apostas. Ó, tem 3 na vitória, 1 no empate. É, aliás, 3 na vitória, 1 derrota e 3 no empate. 7 pessoas só apostaram. Acho que já fechou. O da hora desse robozinho é que ele fecha sozinho. Contra o Everton. Vamos lá. Pulei. Vamos City! Ninguém acertou, porque foi... Nossa! 14! Vou falar de novo. Não, você não ouviu? Você ouviu direito? 14 oportunidades, irmão. Quem apostou na vitória, tamo junto, pai. Aqui, ó. Tá aí, ó. Meu amigo, hein? Que baile. É pra fazer meme, mas eu... Descendência angolana. Ah, legal, mano. Muito legal. City. Vamos. A SJ já postou contra lá. Salve, Matheus. Tá bom, fi? Tá bem? Tá bonito? Bonito não, né? Eu aposto na vitória. Boa, Maguire. Tamo junto. Eu sou o melhor. Posso não ser. Mas na minha cabeça. Mas isso aqui foi um massacre, mano. Isso aqui foi inacreditável. Ah, o United levou. Subimos pra mais uma posição. Ainda tem briga, tá? Aqui o time tá cansado, mais tranquilo. Porque a gente tem as peças, né? É, que estavam descansando, que são os nossos titulares. É, o único problema ali é o... Ah, não, se bem que a gente pode vir aqui. O Haaland tá um pouco cansado, mas vai ter que jogar. Hulk entra. Os zagueiros, ó. Vai, caralho, vamos. Jogo importante, a gente tem um jogo de vitória. O Haaland tá cansado, mas eu vou manter ele. Apostilhas, molecada. Apostilhas abertas. Vambora. Ué, pera aí, o robozinho acho que abriu, não? Apostilhas abertas. Deixa eu ver se tá aberto mesmo. Tô carregando aqui. Calma aí, molecada. Apareceu a notificação aí no chat? Pera aí. Apostas. Tá aberta. Pode apostar. Ó, um minuto, hein? Um minuto pra vocês apostarem. Pode apostar. Rápido, mano. Falta... O robô fecha sozinho. Apostilas. Vai perder? É, se a gente perder... Ah, é. Não pode perder, não. Duas na vitória. Duas na derrota e um empate. Quatro na derrota. Vocês são um bando de traíra nojento. 40 segundos, hein? 40 segundos aposta fecha. Ah, o time não tá 100% não, hein? A galera tá meio cansada. Ó, a vitória virou. 5 na vitória, 4 na derrota e 1 no empate. Vamos, 10 apostas. Vamos, 28 segundos, hein? Vamos esperar mais um pouquinho. O robô fecha sozinho. Enquanto isso, nós temos aí 58 pessoas na live e 55 likes. Vamos empatar, molecada. Vamos empatar. Todo mundo dando like aí. Vai perder, pelo amor de Deus. Deixa eu ver se a aposta... Acho que o robô avisa no chat, né? O robô avisa? Acho que sim.
Você não pagou, Harry? Provavelmente você que apostou errado, tá? Porque eu paguei sim, todo mundo recebeu. Por que meu nome é vermelho pra robô? Não sei. Será que você fala muita merda aí, ó? Doou coins? Ih, Rodrigão, desaprendeu, irmão? Desaprendeu, olha lá. Ó, aposta, apostilas fechadas. Amigos, segurem os cintos, porque nossa temporada se resume a isso, hein? O grande desafio, o grande desafio. Estamos aqui para conquistar a primeira Champions. Será que o Haaland vai conseguir ajudar? Pra nós. Vamos! Calma. Vamos! No acumulado, se eu não me engano, foi 3x2. Vamos. Quem salvou a gente foi o Hulk. O Hulk tá. Ó, deixa eu te falar um negócio. O Hulk tá jogando melhor que o Haaland. Minha opinião. Quem apostou na vitória aí? Dale! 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 Vambora, próximo jogo contra o Watford. Vamos poupar todo mundo, irmão. Até o goleiro vai ficar de boa nessa. Vamos poupar todo mundo, botar a galerinha mais com melhor overall pra reserva. Vai descansar, molecada. Haaland, valeu, hein, mano. Valeu mesmo, mas você não jogou tão bem, não. Vou falar real, hein. Grealish tá cansado também, mas não vai ter muito o que fazer. Rodrigo vai ter que descansar. Foden, vamos. Contra o Watford. Lembrando que a gente tá tentando se manter aí na zona de classificação pra Champions. Pulei. Vamos. Ai! Mano, o Foden tá fazendo gol direto no último segundo. Pelo menos o empate ele arrancou, hein? Pelo menos o empate ele arrancou. Aqui, molecada, olha isso aqui. Estamos fora da zona. Ah, mas a gente tá com um jogo a menos. Calma, hein. Calma, hein. E olha isso, mano. Disputa direta com o Chelsea pela vaga na. Não, mas é Copa, esquece. Jogo por Copa. Próximo jogo é o quê? Brentford. Ah, dá pra jogar com os titulares. Dá pra jogar com os titulares. Próximo jogo é pela Liga contra o Brentford. Então dá pra colocar os titulares. Vamos de titula. Titula, vamos titula. Calma aí. Vamos de. Ah, mas eu acho que a questão foi o Carson, né, mano? O Carson ferrou meu time. E aqui, meu Deus, Foden cansado. Vamos de Hulk. Haaland de Hulk. Repeteco, hein? Será que a gente vai eliminar o Chelsea? Vamos abrir apostilas? Apostilas abertas. Apostilas abertas. Apostilas abertas é isso. Vamos abrir apostilas aí. Apostilas abertas. Quem quiser, fica à vontade. Bora. Por que não tá funcionando? Bora. Galera, ah, tá aí, ó. A galera que tá reclamando, sabe por que não tá contando, molecada? Vitória é sem acento, mano. Quem aposta vitória tem que apostar sem acento. Por isso que tá geral reclamando, eu não tô recebendo. Vitória sem acento. Por isso que não tá contabilizando. Entendi. Eu já falei isso na última live, velho. Da próxima vez eu altero pra vitória com acento, então, tá? Acho que é melhor, por causa que deve ser o corretor, né? Vitória sem acento pra contar a vitória, tá? Por isso que geral tá falando, não tá me pagando, não tá me pagando. Vitória sem acento, molecada. Roubou a girada. Ó, o do Carlos Rafael. Ah, pegou, pegou, pegou sim. Boa, sem acento conta, sem acento. Por isso que tava geral reclamando. Fechou. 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 Vamos jogar contra o Chelsea. Vambora. Pulei. Vamos! É freguês! É freguês! É freguês! Freguês! Eliminamos na Champions e agora na Copa. Quem apostou na vitória? Caramba, tinha 9 apostas na vitória. Pick a winner. Acho que foi, né? Deixa eu ver. Caramba, o Chelsea virou freguês. E olha que eles atacaram mais, eles atacaram 7 vezes e a gente só uma. O melhor da partida foi o Laporte. Mano, a zaga brilhou então. Zagueiro, a zaga brilhou. É isso.
Já paguei, tá? Já paguei, antes que vocês reclamem. Próximo jogo é contra o Brentford. Não preciso jogar com titular. Vamos jogar com os reservas. Porque aí a gente dá um descanso pros titulares. Caramba, o Foden é reserva do Hulk. Quem diria, hein? Quem diria que o Foden seria reserva do Hulk? Fernandinho tá mal, mas vai entrar porque precisa descansar. Mahrez é titular, na real, né? É, acho que eu vou entrar com o Sylvie Grealish aqui, ó. Vamos lá. Isso aqui, ó. A gente tá com um jogo a menos. E, ó, mano. A gente pode acabar com o Chelsea 3 vezes. Tiramos ele da Champions, tiramos ele da Copa. E se a gente ganhar esse jogo, nós vamos a 39 pontos e tiramos eles da próxima Champions. Carrasco do Chelsea. Vamos lá. Tem que ganhar, né, mano? Vamos. Vamos, acorda. Vamos. Vamos! Freguês. Hashtag Chelsea era freguês, molecada. Chelsea freguês, mano. Caramba, mano. Mal, problema. Ó, ainda bem, ufa. Mano, Champions contra o Real Madrid, mano. Mano, que da hora. Vai ter a reedição da. E é semifinal, não é? É semifinal, não é? Meu Deus! Vamos reviver! Caraca, que cagada! Vamos reviver a semifinal do Chelsea e do Chelsea, do City contra o. Do City contra o Real. Putz, mano. Ó, galera, a gente vai ter que entrar com reservas. Ô, vamos manter esses caras que tá aí. Acho que o Mahrez tá cansado. Vamos fazer o seguinte, mantém esse time. Substituir só. Pera aí. Mantém esse time. É que eu tô com medo. O Gundogan. Não, vai ser isso mesmo. Mantém esse time. E a gente. Se bem que, mano, eu tô em dúvida. Mahrez ou Grealish, galera? Ah, vou botar o Mahrez, vai. O Fernandinho vai ter que se sacrificar aqui. Por quê? Porque o próximo jogo é contra o Real. A gente tá, tem que estar com os titulares, mano. Vamos abrir a posse. Ah, não. Aqui não. Aqui não. Eu vou abrir a posse só contra o Real. Ah, esse jogo vai ser difícil, mano. Vamos. Vamos. Mais um. Mais um. Ah, não. O time tava muito só o pó, velho. Ai, tem que tomar cuidado pra não perder a vaga. Ufa. Ai, mas o Chelsea conseguiu passar, gente. Ó. Ai, todo mundo descansou. Eu podia ter jogado com o titular. Tinha uma semana ali. Mas tem problema, não. Vamos com o time titular, molecada. Mano, galera, eu vou entrar com o Grealish porque ele tá fazendo muito gol nessa temporada, velho. E aqui vai ser o ataque lendário, né? Hulk. Eu acho que o ataque que tava dando certo era esse aqui, ó. Ai, meu Deus. Era esse aqui. O Cancelo é lateral? Nem lembro. É, o Cancelo é lateral, certeza. Stones, velocidade 78, Laporte 79. É isso. Molecada, esse é o time que a gente vai, mano. Apostilas? Apostilas abertas? Vamos ver. Apostilas abertas, molecada. Deixa eu ver se abriu, calma aí. Esse jogo, reedição. Molecada, reedição da semi da Champions, hein? Será que com o Haaland a história seria diferente? Caramba, mano, que cagada. E é semi, tá? Deixa eu ver. Liga dos Campeões. Semifinal. Mano, reedição da Champions aqui. Será que com o Haaland a história seria diferente? Vamos provar. Mano, é muita cagada, hein, mano? É muita cagada. Lembrando que são 2 jogos, ida e volta. Eu acho que a Liga já acabou. Não, ainda. A Liga já acabou, hein? Deixa eu ver. A Liga... Premier League já era. Conseguimos, garantimos a vaga pra Champions na próxima temporada. E vamos encontrar... Ó, mano, a gente vai jogar com o campeão da Premier League. Jogão, jogão. Apostilas. 30 segundos pra apostilas fechar. Vambora. Lembrando que o robozinho que fecha... Esse robozinho aí, ele que fecha as apostas. 13 segundos. Vambora.
Quando tem tempo, usem. Vai dar empate, confia no pai. Mano, calma aí, meu chat travou, molecada. Ih, meu chat travou, pera aí. Ó, enquanto isso, as apostas já fecharam, tá? Deixa eu só ver o meu chat aqui, porque travou tudo! Calma, olha isso, mano. Vambora. Tô abrindo o chat aqui, calma aí, molecada. Ai, ai. Mano, enquanto isso, ó, foram 10 apostas. Galera, a galera que apostou na vitória com acento no O, aí, mano, me desculpa, aí é burrice. Ninguém teve 3 apostas na vitória, 5 na derrota e 2 no empate. Eu tenho certeza que a maior galera aí apostou na vitória com acento e aí não conseguiu apostar. Seguinte, vamos pra partida. Eu avisei, mano. Eu não vou ficar, tá ligado? Calma aí, molecada. Vambora. Vamos ter que simular isso aqui. O time já tá arrumadinho. Vamos lá, mano. Esse jogo é nervoso, hein? Esse jogo é nervoso. Galera, a aposta já fechou. Não adianta você conscrever agora. Pulei. Vamos! Vamos! E detalhe! Real Madrid jogou melhor, hein? 4 oportunidades. Vamos ver quem foi eleito o melhor da partida. Hulk, né? Hulk maior que Haaland. Só digo isso. É mais fácil mudar o nome quando tá todo mundo ficar pobre. Entendi. Ó, quem apostou na vitória? Parabéns! Ganhamos! Calma que ainda tem jogo de volta, hein? E vai ter a apostila. E do outro lado lá, empate em Bayern de Munique e PSG, hein? Ai, quem foi? O Ederson! Meu Deus, irmão! Ferrou. Ferrou, molecada. Quantas semanas foi? Eu nem vi. Alguém viu quantas semanas foi? Nossa! Ferrou, manos. Ferrou. Alguém viu? Nossa, brother. E olha o goleiro reserva. Meu amigo. 3 semanas? Esquece. Eu não posso jogar. Eu não posso jogar. Não posso influenciar o jogo, manos. Meu amigo, ferrou. Ferrou. Vamos, mano. Agora eu vou abrir apostilas abertas. Seguinte. Goleiro Ederson lesionou. Ederson lesionou. 3 semanas. Fora do jogo de volta. Vantagem de apenas 1 gol. E o goleiro Carson, de overall 65, vai assumir a posição. Mano, o cara tem 37 anos, irmão. E tem overall 65. Vambora, vai ter que ser, mano. Galera, vitória sem acento no O, hein, pra contabilizar. Sem acento no O. Eu vou arrumar na próxima aposta, tá? Mas agora sem acento no O. 4 pessoas apostando na derrota, 1 na vitória. Mano, 7 pessoas na derrota. Jogo, mano, requintes de crueldade, World Soccer Champs. Que temporada emocionante, hein, mano? Que temporada emocionante. O Maguire falou, a camisa vai pesar. Geral apostando, deixa eu ver quanto tempo falta pra acabar apostas. 26 segundos, enquanto isso vamos trocando ideia. Geral. Lembrando que vitória sem assento nessa aposta, tá? Não pode vender ele não pra ir comprar outro? Tá maluco? Eu não posso influenciar no jogo. Vai perder? Aí, ó, Gustavo, o Cauã Gustavo, contou certinho, mano, só aposta. Valeu, geral. Falta 1 like pro 100. E aí, canal do Inácio, seja muito bem-vindo, mano. Ah, tu vai ganhar. Vamos, Guigui. Vamos nessa. É isso aí, mano. Odeio o Real. apostas fechadas. Vambora.
contra o Real, sem o Ederson, com goleiro overall 65. Eu não quero nem ver, mano. Não! Não! Vamos! Não! Vamos! Quem ganhou? Não, pera. Quê? O que que aconteceu? Ganhamos! Caralho! É emocionante! Phil Foden, o bravo, o monstro, o Deus! Hat-trick! Ele da base! Ele veio da base do City! O monstro! Pode trazer Rodrigo, pode trazer Benzema, chama o Vini Júnior, o nome dele, o nome da fera é Phil Foden! Chupa! Vamos! Caraca, mano! Quê? Quê? Hã? Não! Quê? Nem fudendo! Vamos! Caraca, mano! Toma! Eu não acredito. Eu fiquei perdido, mano. Eu fiquei perdido. Quê? Hã? Final? Não! Quê? Empate? Pênalti? Quê? Ô, valeu, canal Inácio. Tamo junto, mano. Alguém clipou isso? Isso aí ia dar um bom corte. Eu vou clipar depois. Quem apostou na vitória? Dá ali, meus consagrados. Eu quero ver quem apostou na vitória nessa aí. Robozinho, fala pra mim aí quem apostou. Nem fodendo, fodendo. Quem apostou na vitória aí, molecada? Deixa eu ver. Ah, ele não fala, esse robozinho. O robô não fala. Mas parabéns aí quem confiou. Oh, o City chegou. Mas detalhe, tá? Apesar do City ter chegado na final, não foi o Haaland que carregou, hein? Não foi o Haaland. Caraca, mano. Nos acréscimos, o Foden destruiu. Bayern de Munique contra City, molecada. Final da Champions e também temos final do. Ai, olha a merda, molecada. O Ederson, será que o Ederson volta a tempo? O Ederson volta a tempo da Champions, que é mais importante. Mas, infelizmente, contra o Manchester United, vamos ter que jogar com goleiro reserva, tá? Ai, mano, vambora. Mano, depois dessa, molecada, vai ser Foden e Haaland. Não tem como. Vambora. Apostas abertas, vambora. 1 minuto e 30. Vocês têm 1 minuto e 30 pra apostar. Vitória sem acento. Desculpa, eu esqueci de mudar. Vitória sem acento. Esqueci de mudar. Meu amigo, essa aí foi emocionante, hein, mano? Que jogada. Haaland não fez nada na live. Não, na temporada, o Double Calvo. Na temporada. Na última também, mano. Gabriel Jesus quer ser titular? Ah, é banco, mano. Depois que o Foden fez ainda, esquece. Foden titularzaço. Esquece. Hulk reserva. Salve, canal do Inácio. Eu já te mandei salve 3 vezes, mano. Tá tudo bem? Porra, é surdo. Geral. Ah, agora todo mundo tá apostando a vitória. Lembrando que esse jogo é importantíssimo porque esse jogo é contra o United, campeão da. Ele foi campeão da Premier League, tá? E a gente vai enfrentar o Cristiano Ronaldo. Vai ser Cristiano Ronaldo contra Haaland. Duelo de gigantes, hein, mano? Que temporada sensacional. Deixa eu ver como é que tá aqui. 24 segundos ainda. Obrigado, geral, que tá na live. Não esquece de deixar seu like. Se é novo, se inscreve. E é isso. Lembrando que, galera. Ah, Double, qual foi minha aposta? Minha aposta deu sorte? Deu sorte? Deu certo? Só, se você comentar, exclamação, minha aposta, tudo junto. Exclamação, minha aposta, tudo junto. O robozinho fala quantas moedas você apostou e em que opção você apostou. Salve, Alisson, você tá bem, mano? Se você comentar exclamação, minha aposta, tudo junto, ele te avisa. Apostas fechadas. Agora é a hora. Primeira final, aquecimento. Vi hoje a série do Ferroviário 5 meses atrás. Ah, curtiu, Alisson? Pô, aquela temporada foi da hora, mano. Vamos lá, molecada. Esse é o jogo. Vamos continuar. Vamos. Meu Deus! Vamos! Meu Deus, vamos! Ah, pô, jogão! Jogão! Caraca, mano, perdemos. Cristiano Ronaldo é o dono do. Olha isso! 3 gols pro hat-trick pro Cristiano, hat-trick pro Haaland. Foi boa!
A gente teve mais chance e não soube aproveitar. Foi jogão. Foi jogão. O que ferrou a gente foi o goleiro, mano. Se a gente tivesse um goleiro titular, que o. Aí o Ederson, a gente estaria bem. Ó, o Ederson volta e volta 100%, hein, manos. Ai, manos. Hat-trick, dois hat-trick de cada lado. Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui que eu tenho que pagar, né? Calma aí, molecada. Tem que pagar. Caramba, hein? Jogão, você viu? Ô, na moral, essa temporada tá muito louca, mano. Eu vou tentar fazer um vídeo, molecada, de resumo, tá? De resumo. Tipo, um resumo do que rolou aqui. Vai ser top, vai ser top. Pera aí, molecada. Ué, o que tá acontecendo? Close bet. Ó, quem apostou na vitória, na derrota, ganhou. Beleza. Tá, beleza. Agora. Ai, é o grande momento, molecada. Vamos lá. Vou até deixar o chat na tela. Cadê o chat aqui? Pera aí. Seguinte, chat na tela. Grande momento. Agora nós vamos... Eu vou até abrir as apostas, tá? Apostas abertas, tá? Vitória sem acento, tá, molecada? Nossa, galera, calma. Quem... Pra saber se sua vitória, se sua aposta valeu, exclamação minha aposta. Fechou? Tudo junto. E aí ele, o robozinho vai te falar se valeu ou não. Por enquanto só tive uma aposta na vitória. Salve, Kakashi, como você tá, mano? Seguinte, grande jogo importantíssimo. A gente vai jogar contra o Manchester United, tá? A galera tá em polvorosa aí no chat. Deixa eu tirar o chat da tela só, porque senão vai atrapalhar. Seguinte, vamos lá, molecada. Jogo importantíssimo, último jogo da temporada, talvez. Porque se a gente ganhar esse jogo, a gente tem mais dois jogos. City não tem nenhuma Champions. O Haaland foi contratado pra isso, tá? Foden brilhou no último jogo. Então, vamos fazer o seguinte... Eu vou ser ousado. O Foden entrou no segundo tempo descansado e goleou. No jogo contra o United, eu tentei entrar com ele e a gente tomou sapeco. Então, vamos começar com o Hulk. O jogo, qualquer coisa, eu coloco o Foden no segundo tempo e ele brilha. Esse é o elenco que vai jogar contra o Bayern de Munique. Jogo importantíssimo. Vamos ver como é que o Bayern de Munique vai vir escalado. Lewandowski contra Haaland. Tá embaçado aqui. Eles vão vir com todos os titulares deles e nós também. Jogo decisivo, vamos ver se agora, mano, a gente consegue finalmente trazer umas Champions pra casa, tá? Apostas fechadas, foram 9. 9 apostas a favor da vitória. Ou seja, a torcida está acreditando na vitória, molecada. Então, agora é a hora, hein, mano? E eu lembrando que eu não posso jogar, é só simulação, tá? Como é que travou tudo aqui? Vambora. 70 pessoas na live, galera. Vocês vão presenciar. Será que a gente vai presenciar agora o primeiro título do City? Vamos lá. Será que o Haaland é a solução? Se o Haaland fizer gol do título. Vamos, City. É o Haaland! É o Haaland! Que é histórico! Que histórico! O gol do título veio dos pés do Haaland! Inacreditável! A solução era pra ser histórico! Tivemos a revanche contra o Real Madrid e a gente destruiu o Real Madrid com um hat-trick do Foden, que é de casa, cria da casa, campeão, duelo entre o Lewandowski e o Haaland, e ele faz o gol da vitória e traz a primeira Champions pra casa! Inacreditável! Haaland! Deixa eu mostrar como é que tá o chat, mano, pra tela. Olha isso, geral, inacreditável, mano. Nunca critiquei. Absurdo. Que temporada, velho. Mano, que temporada inacreditável. A gente começou a temporada jogando muito mal. Muito mal. Tentando várias formações. Vários jeitos diferentes. Não dava certo. E aí... No final a gente encontrou a formação, que era o 3-5-2, se eu não me engano. Não lembro, a gente pode até checar. E deu certo, mano. Com
uma oportunidade a menos, Haaland conseguiu fazer o gol e trouxe o título. Pra isso que ele foi contratado, né, mano? Histórico. Histórico. Mano, histórico. Na moral. Não tenho o que dizer, molecada. Histórico. E eu ainda falei, já pensou o Haaland faz o gol da final da Champions? Caramba, previu o futuro, irmão. O robozinho pagou? Aí, o robozinho pagou. Não reclamem. O robozinho pagou. Agora tem Mundial? Ah, calma, calma. Vamos pro Mundial. É, ah, entendi. Agora, pensei que você falou. Agora o já tava contando que o City tem o Mundial já. Caramba. Olha isso. O City tem Champions League. O Haaland fez o papel dele. Tudo bem que na temporada ele não jogou muito bem, mas no final ele apareceu e fez. Inacreditável, molecada. Finalmente, o City tem Champions. Molecada, só deixa eu vou conectar e desconectar, porque tava dando delay aqui, bizarro. Calma aí. Deixa eu conectar de novo aqui. Tava dando delay da placa pro jogo. Bom. Vamos ver. Seguinte, ó. Esse jogo aqui, vamos poupar jogadores? Hulk, descansa um pouco. Foden, entra. É... acho que é isso, né, mano? Vamos botar o Fernandinho. A moral, já pensou a gente perde esse gol, esse jogo, mano? Aí é sacanagem. Ah, galera, sinto muito, mas eu não vou abrir apostas nesse jogo. Não vou. Não vou mesmo. Vou poupar alguns zagueiros também. Pra dar bom. Não vou. É muito, né? Muito óbvio. Salve, Gisele Siqueira. Seja bem-vindo à live. Obrigado por ter chegado, hein, mano. De verdade, mano. Obrigadão pelo apoio. Contra o Monterrey. Acho que é do México. Vamos pular. Mano, é sério. River Plate contra o Urra Reds. Vamos ver. Pulei. Meu Deus! Que? E detalhe, o cara fez o gol no 90 mais 1, mano. 90 mais 1, mano. E o Haaland se machucou. E o Haaland se machucou. Ai, ai, essa foi engraçada. Jesus, entra aí e faz o teu papel aí, vai. Ganha qualquer coisa aí, vai, vamos ver. Se a gente perder essa aí também é palhaçada. E o Gabriel Jesus que fez, ó. Terceiro lugar, molecada. O City não tem mundial. O City não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. O City não tem mundial. O City não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Ai, vamos ver se eles ficaram felizes comigo. Merece ser demitido. O cara traz uma Champions, a primeira. Ganhei mais 2 de energia. O River Plate foi campeão do mundo. O Palmeiras foi campeão da Recopa. Deixa eu ver no Brasil. Copa Sul-Americana. O Mbappé vai ser eleito melhor da partida. É, óbvio. E aí, recebemos proposta aqui, vamos rejeitar. Beleza. Beleza, nova temporada. Ó, o Fernandinho se aposentou. Scott Williams foi promovido. Carson, graças a Deus, se aposentou.
Esse aqui foi o que. Hulk se aposentou. Beleza. Bom, molecada, foi isso. A temporada foi top, hein, mano? Seguinte, ó. 19h25 agora. Galera, pra quem não sabe, eu tô fazendo live na Trovo, tá? Que também na Trovo, tá? Então, ó, vamos fazer o seguinte. 8 horas não, vai. 19, 15 para as 8, eu vou estar aqui na Trovo, ó. Quem quiser, cola lá que a gente vai fazer live de outros jogos. A gente vai continuar a live, só que lá, 15 para 5. Só preciso de 15 minutinhos para eu me organizar aqui e ligar o videogame, tá bom? Então, molecada, a gente pode continuar essa temporada outro dia. Quem quiser, por favor, se inscreve, me segue na Trovo lá. É um aplicativo de live parecido com a Twitch, só que é novo. E ele tem bem mais recurso e é bem melhor lá. Tem bem mais recurso. Então, segue lá. Se inscreve, baixa o aplicativo, mano. É 2 minutos. Se inscreve e me segue. Eu tenho que bater a meta de 50 seguidores para eu poder monetizar lá. Eu tô com 37, então eu preciso de 13 seguidores, mano. Se alguém, por favor, mano, 13 seguidores a mais para eu bater a meta e conseguir monetizar lá. O link tá aqui, ó. Eu vou fixar, ó. É que na verdade, assim, isso aí é o link do site. Mas para você assistir, você tem que baixar o aplicativo, chama Trovo, Trovo, tá? Trovo, baixar, criar a conta e me seguir. Tá fixado aí. Mas aí você vai pro meu no site, mas você tem que baixar o aplicativo, se inscrever e me seguir. 13 pessoas para bater a meta de monetização, por favor, se puder ajudar, beleza? Vou finalizando a live aqui. Amanhã vai ter outra live de tarde e é nóis, mano. Tamo junto. Joga Supercopa na próxima live, beleza? É nóis, mano. Valeu. Abraços a todos.